Você tem que conhecer o Ruth Palhinha, é um escândalo. É, considere-se entre amigas. Obrigado. A rainha de Aba, nossa protetora. Maior maravilha. Vocês são os amores, vocês são os amores. Quanta honra pra mim. Tem uísque e guaraná, mas eu faço questão que provem a batidinha. Maior maravilha de Aba. Fui eu mesma que fiz. Tchim, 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 tchim. A rainha não quis ajuda. Fez questão de fazer tudo sozinha. Mandou a Violeta embora, o mulherinho passear e abriu a casa só para a gente. Até o Marechal R, só pra ver ela. Sacrifício não tá aproveitando nada da festa. Descortou o coração. O que eu tenho em diaba? Existe, tá sabendo? Você se mata pra receber a gente. Depois fica sofrendo desse jeito. Maior maravilha! Dá um braço pra ele ver se sorrir. Não quer se abrir? Deixa pra lá. Vocês querem saber por que é que eu estou invocada? Eu acho que esta é a última festa que eu vou dar aqui. O meu pesqueiro está sendo bagunçado. Estão avançando nos meus pontos. E eu não posso fazer nada. Eu estou sozinha. Os meus trunfos... Eles também estão contra mim. Eu sou até capaz de jurar que eles estão por trás do arroxo das minhas bocas. A gente podia fazer alguma coisa?
Não sei se posso confiar em alguém numa hora como essa. Fale a rainha que não pode confiar no seu povo. Eu só queria saber quem está por trás de tudo isso.